animais, plantas, bactérias. Todos os seres vivos que você conhece são formados por células, inclusive o ser humano. Pequenas, só pudemos conhecer, descrever e enxergar as células com a ajuda do microscópio. Quando ele foi inventado no século XVII, os cientistas ficaram surpresos com a quantidade de micro-organismos que existiam numa gota de água. E todos formados por células, a unidade básica da vida. Incrivelmente, muitos organismos são constituídos por uma única célula, como as bactérias, protozoários e algas e fungos. Nesta imagem, podemos ver micro-organismos unicelulares em crescimento. Já os multicelulares são formados, como seu nome diz, por um conjunto de células que se mantêm juntas e se organizam para formar o ser vivo. Aqui podemos ver, através do microscópio, diferentes organismos multicelulares se movendo em busca de alimento. Estes são os protozoários ciliados, conhecidos como paramécios. Já este é um organismo conhecido como rotífera. Ele é um animal microscópico. Com o microscópio, também dá para observar células isoladas de seres humanos crescendo no meio de cultura. Mas do que será feita a célula? Todas são revestidas por uma membrana lipídica e algumas possuem núcleo, onde fica o material genético. Essas são chamadas de eucariotas. Outras, mais simples, não possuem um núcleo organizado e são chamadas de procariotas. No caso, o material genético fica junto com as outras estruturas celulares. Entre o núcleo e a membrana ficam as organelas citoplasmáticas, estruturas responsáveis pelo funcionamento das células. Dependendo do tipo de célula, existem organelas diferentes, mas algumas estão presentes em todas. Células vegetais, por exemplo, possuem organelas conhecidas como cloroplastos, responsáveis pela fotossíntese. Os cloroplastos não estão presentes em células animais.
Estas que a gente vê são células vegetais com seus cloroplastos se movimentando em seu interior. Mas existem muitas outras organelas, como as mitocôndrias, responsáveis pela produção de energia. Ou os lisossomos, relacionados à digestão celular. Os centríolos, importantes para a divisão celular. Os ribossomos, associados à síntese de proteínas. Os vacúolos, que armazenam substâncias importantes para a célula. E os retículos endoplasmáticos liso e rugoso, que são dobras de membrana onde ocorrem reações importantes para o metabolismo celular. Existe também o complexo de Golgi, que é uma rede de vesículas onde as substâncias sintetizadas pela célula são encaminhadas para seus destinos corretos. Por isso, células diferentes são capazes de originar organismos bastante diferentes, como os animais, as bactérias e as plantas. Como você pode ver, as células são bastante complexas e são a base de toda a vida que conhecemos.